Fala galera, beleza? Não galera, nada beleza. Galera, caiu a nossa fogueira. Não foi porque ela quis, né, que caiu. Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Galera, vocês viram aí pela capa, viram pela thumb, né? Isso mesmo, ó galera. Caiu um galho desse pé de abacate aqui, ó. E daí desmontou nossa fogueira, galera, ó. Que tristeza, galera, ó. Tinha dado trabalho pra construir, galera, né? Vocês sabem disso. Fazer o que, né, ó. Que triste. Ó, chegou a voar pau até aqui, galera. Você tá doido. Meu chapéu, galera. E agora? Nossa, desmontou tudo. Mas não tá tudo aí os pau que tinha, galera. Tá faltando bastante. Galera. Fazer o que é isso? Assim mesmo, né, galera? Então, galera, deixa o like e apoia a gente pra nós estar reconstruindo a fogueira. Não vou gravar o vídeo reconstruindo, né, galera? Mas deixa o like, né? Pra apoiar a gente a construir de novo ela. Vou cortar todos esses pau pra além, só de raiva, galera. Vocês vão ver no próximo vídeo, vai estar tudo aí cortado. Só nós puxar ali na nossa pia. Beleza? Então é isso aí, ó. Deixa o like, se inscreve no canal. É isso aí, ó. Então é isso aí. É nóis. Valeu, falou e fui.